Aí ele provavelmente me daria mais coisas, mas sinceramente não vale a pena, tá? A gente vai com isso aqui. Olá e seja muito bem-vindo, eu sou o Ark, galera! Mais uma campanha de Europa Universalis 4 começando aqui. Dessa vez, galera, dessa vez nós vamos jogar com a Mongólia, galera. Tem uma coisa que eu nunca fiz nesse jogo e que é extremamente divertido, que é restaurar o Império Mongol, né? Que é refazer o Império de Genghis Khan aqui. E é uma das coisas que eu nunca fiz nesse jogo. Então, hoje nós vamos começar essa jogatina. Vamos aqui com Mongólia. Start Iron Man. É isso, galera. A Mongólia ela começa como um vassalo de Oinat, então a primeira coisa que nós vamos ter que fazer aqui. Galera, que tal comprar a Europa Universalis 4 por apenas 1 dólar? E além disso, as principais DLCs. O link tá na descrição, clica lá, dá uma olhada que você vai poder comprar o jogo por apenas 1 dólar e ainda ajudar o canal, tá? Você ajuda o canal, leva o jogo pra casa e é isso. Link na descrição, galera. É nos livrar dessa vassalagem e depois ir pra cima dos caras, tá? E depois ir pra cima dos caras. Ok, vamos ver quais advisors ficaram aqui pra gente. Oh, God, nenhum que preste. Uau. É bem ruim. Tá, deixa eu jogar isso aqui fora. Quanto de limite eu tenho? Posso fazer mais 4 unidades. Se não me engano, você me dá 5 unidades, certo? Perfeito. Onde essas unidades estão sendo feitas aqui? Deixa eu parar de pagar pelos meus soldados por enquanto. Talvez a gente tenha que pegar National Manpower. Não, nada disso aqui me interessa. Ok. Vamos focar. Vamos focar em admin, eu acho. Acho que nosso foco vai ser em admin aqui, galera. Acho que nosso foco inicial vai ser em admin. Um pouco mais longa, então isso tá ok. Você vem pra cá, perfeito. Vamos ver como é que estão os nossos generais aqui. Bom general, 1421, é um ótimo general. Tem o nosso líder e o nosso cara aqui também, generais. Eles são horrorosos, mas o nosso líder que a gente rolou lá. Ele é bem decente, bem decente. 1421 é bem legal, na verdade. Ok? Isso aqui vai me dar 5 unidades. Eu vou para 15, né? Eu ainda quero fazer mais 3 regimentos. Deixa esses caras chegarem lá. Olha lá, não consigo clicar. Perfeito. E agora, galera, outra coisa que nós vamos fazer é olhar quem é o rival de Oirat. Aparentemente, o rival de Oirat é Chagatai. Então, nós vamos querer melhorar a relação com o Chagatai. Provavelmente vai ser o cara mais próximo a fazer suporte na independência que a gente vai ter. E eu vou tentar fazer com que Uzbek também, desde que Uzbek não faça aliança com o Erat, tá bom. Eu vou tentar fazer com que Uzbek e Chagatai me ajudem na guerra contra o Erat, tá? Então, é isso. Vamos para cá. Vamos aumentar a velocidade aqui. Ok. Vamos ver se algum advisor decente vem. Posso até aumentar mais aqui. Você gastou pontos em mim para diminuir meu liber design. Maldito. É ritmo. Improvelations, ok. Quero gastar 15 ducados com improvelations. Eu acho que a resposta é sim, quero. O meu cara, ele já é terrível aqui, ó. Olha só. Cadê? Aqui, você. Aqui, perfeito. Não. Aqui. O meu rei, ele tem menos 10 trade efficiency. Eu pensei que ele tinha menos improvelations, mas eu acho que foi só azar. Ele tem 5 disciplinas. Isso é ótimo, na verdade. Okay. Perfeito, vamos vir pra cá. Ok, deixa eu contratar mais 3 unidades aqui. 3 com 5 dá 18, certo? 3, ó. Tenho 8, vai 11. Isso aqui vai pra 11, porque 3, 14. Tá correto. Vou fazer mais algumas unidades aqui. Manter nosso liber design alto, né? Manter nosso liber design alto. E ficar de olho quando esses caras resolverem nos apoiar. Deixa eu marcar aqui. Marcar aqui. Hey, Chagatai, how you doing, bro? E aí, já quer me apoiar ou não? Eu preciso de um support independence. Um support independence é o que eu preciso, galera. Deixa eu ver quem tá mais próximo aqui. Vamos ver por esse menu aqui que é mais fácil. Support. É os dois mesmo. Chagatai e Uzbek. Tem muito pra onde correr, não. Tem muito pra onde correr, não, galera. É isso. Vou levantar exércitos aqui, tentar ficar com um exército mais ou menos igual ao do de Oirat. Oirat tem mais exército ainda, tem 17k. Eu estou aqui com 18. Pera, what? Oirat só tem 17k? Interessante. Estou perdendo dinheiro, galera. Mesmo com a minha manutenção, no mínimo,
Estou perdendo dinheiro. O que não é bom. O que não é legal. Ming fazendo a zoeira ali. Ok. É isso aí, Ming. Pra cima dos caras. Não sei se você aliou com Cushing, Karadel. E. Karadel é você. Você e Cushing. Cushing é um problema. Cushing é um problema. Eu, provavelmente eu vou ter que esperar a Ming atacar Cushing pra que eu declare minha guerra. Minha guerra de libertação aqui. Vai ser complicado. Vai ser fácil, não. O cara do Improving Nations, eu adoraria ter o cara da reputação diplomática. Talvez a gente tenha que mudar pra ele em algum momento. Os meus líderes militares são horrorosos. Meus líderes... É, isso aqui também não são tão bons assim. Né? Agora, isso aqui eu estou com... Trazer o Fate. É. Eventualmente eu vou mudar isso aqui tudo pra Tengri, sem Syncretic Fate. Pra gente ter Regiment Coast e Cavalry Ratio, tá? Por enquanto não. Por enquanto eu quero manter meu prestígio. Ok? Cara, a gente tá perdendo muita grana. Why? Nem estou pagando pelo meu exército. É, talvez 18 regimentos tenha sido um pouco demais, né? 4 acima. 4 acima. Tentando me fingir de forte aqui pra esses caras. E aí? Quase lá, né? Mais um pouquinho e a gente vai conseguir esse suporte independente aí. E você, Luga? Uzbek. Friendly. Friendly e é isso. Nogai Timurides, perfeito. Não. Não. Eu não vou clicar nisso aí. Onde? Science. Whatever. Essa província aqui, ela é o quê? Ela é Tengri. Por que que vai surgir religiosos ali? What? Whatever. Já tá aí, hein? Fala sério. Só evento bom, hein, galera? Só evento bom. Interesting. Vou gastar 100 pontos aqui ainda não. Sério? Sério? O que esses caras querem? Technology calls, tolerance of the hitting, tolerance of the whatever. Ai, jogo. Ai, jogo. Adoro quando você me trola assim. Vou fazer isso aqui pra pegar uma grana. Tem Griselots. Perfeito, perfeito. Tô pagando pela minha corrupção. Né? E aí, Shagatai? Yep. Você já dá suporte à independência? Fazer isso right away, come on. Perfeito. Legal, uma coisa que eu tenho que saber é quando Ming vai atacar quem, isso é importante. Isso. Ah, eu tenho um Cores ali. Aham, Coretin, how you doing? Tem um Cores em você. Bem interessante, Uzbek. Uou, Uzbek tá muito longe de aceitar. É, essa guerra aqui aparentemente vai ser somente eu e Shagatai. Acho que vai ser praticamente impossível o Uzbek entrar. Por que só 18? É que você ainda não gosta muito de mim, né? Sabe, se isso mudar... Se isso mudar... Menos 20... Aí nós temos chance se isso mudar. Mas se não mudar, não vai rolar, não. Os relógios estão fazendo zoeira aí. Eu não quero... Depois a gente cuida disso aí daqui a pouco. Eu não consigo estar me dando a hora exausta, não. Porque... Ou W, whatever. Deixa eu chutar esse cara. Isso aqui provavelmente está quase no topo. É, de fato, tá? Deixa eu chutar esse cara. Para economizar uma grana aqui. Eu preciso de reputação diplomática, é o que eu preciso. Os caras de volta. E aí, Uzbek? Você podia gostar de mim, hein? Você realmente poderia gostar de mim. Ia me ajudar tanto. Eu tô como friendly de você. Você não tá melhorando a relação comigo. Why? Why? Por que não melhoras a relação comigo? Meu Deus do céu, menos 54. O que que piorou? Armstrong, Oilet, Armstrong. Ah, obrigado, Oilet. Tamo junto, cara. É isso. É isso. Me ajude. Sou seu vassalo. Seu fiel vassalo. Ok.
Tem mais alguns caras aqui. Eu vou conseguir alguns spy networks. Deixa eu olhar outra coisa. Vamos lá. Quem poderia me dar support independence? O mais próximo é o USB, que mesmo assim não vai rolar. Deixa eu melhorar minha relação com você e deixa eu construir um spy network em você. É isso. Esse spy network vai me ajudar a fazer siege, por exemplo. Na verdade, você é aliado de Korshin. Eu deveria estar construindo um spy network em Korshin. Vou fazer isso. Os dois manpower ou isso aqui. Velho, qual que é o problema desse jogo, sério? Por que você quer tirar meu manpower? Não! Não é improve relations que eu quero, caramba. É build spy network. Thank you. Eu tenho 100% de vontade de me libertar. Uzbek aparentemente não quer me ajudar. Se eu declarar essa guerra agora, vai ser uma guerra bem difícil, porque esses caras têm 19k de regimentos. 19 nada. 19 mais aquilo ali. Sério? Jogo. Legal da sua parte. Interesting. Very interesting. O que mais você quer? O que mais você precisa? Perde ponto, perde dinheiro, perde tudo, perde prestígio, perde mais não sei o que. Fazer o Uzbek ser meu amigo você não quer, né? Reputação diplomática, ok. Dá pra você atacar Korshin aqui de uma vez por todas? Korshin não costuma aceitar ser seu aliado. Ser seu puppet. Uzbek, come on, man. Come on, man. Legal. Qual o problema? Qual o fucking problema? Nogai tá longe. Nogai não viria mesmo. Aí, galera, o negócio aqui vai ser difícil. Chagatai já aceitou. Chagatai iria me ajudar, mas Chagatai não é tão forte assim. Chagatai tem pouco exército comparado com o Oirat. O Oirat tem 10, 24 regimentos. Se eu declaro guerra neles dessa forma, provavelmente nós iríamos perder. Por algum motivo eu comecei a ganhar dinheiro, né? Obrigado. Ming declarou guerra em quem? Não, Ming. Não, não, não. Você pode fazer melhor. Cadê a fucking guerra contra Korshin? Sabe, Ming, você pode fazer melhor. Agora eu voltei a perder dinheiro. E assim vai. Uzbek realmente não está afim de ser meu amigo. Resolveu não melhorar a relação comigo? Ah, porque ele está fazendo suporte em defesa da Transoxiana. Ok, isso explica. Ok, isso explica. Se eu declarar minha guerra agora, essa guerra vai ser bem feia. Bem, bem, bem feia. Ok? Já tá encanado. Ok. Deixa eu diminuir a velocidade. Vamos lá, galera. Iris, what it is. Aumentar a manutenção do nosso exército. Tem um sentido de disciplina. Vamos tentar conviver com isso. Todo exército, ele já tá andando com todo o exército pra lá. Ah, na verdade eu tenho que tirar Korshin da guerra. Korshin tem quantos exércitos? Vamos olhar. Korshin 10k, ok. Korshin é uma presa fácil até. O problema é que se esse cara, Chagatai vai ser destruída, dizimada pro Oirat. Definitivamente vai. E o Uzbek tá se matando aqui sozinho. Whatever, é isso, vamos lá, vamos pra cima desse cara aqui. Ops, não, é pra cima desse cara aqui. Korshin, Karadel, Sarg, Orgin. Se aliar de um monte de gente. Se aliar de um monte de gente. Sangue, Karadel é aliado só de Oirat, tá. Então eu vou declarar guerra em você e vou chamar Karadel como co-belligerent, e é isso. Não, good relations nada, pera aí. Send insult.
Não vai adiantar nada, vamos só mandar um insulto aqui, é isso. Acho que isso já derruba nossos good relations. Dia 12. Perfeito, pronto. Não ia fazer diferença, né? Mas tudo bem. Vamos chamar a cara dela, que é você, como cobertura. E é isso. Legal, já diminuiu a velocidade, né? Vamos diminuir ainda mais, por ter certeza. Shagatai e Arkhan vieram do meu lado. Nós vamos perder essa guerra. Quase certeza. Por que eu não estou enxergando? Okay. Primeiro eu tenho que pegar o exército desse cara, dizimar e depois fazer o que eu tenho que fazer. 2, 14... 14 com 8, 22k de regimentos. Guerra dolorida, galera. Dolorida essa. Eu tenho exatos 18k, sério? De limite, quando eu me liberto? Yay! Foi um chute. Provavelmente esse cara vai estar vindo pra cá ou pra cá. Subir, vou movimentar pra cá. Eu acho que eu vou pegar o exército desses caras de Korshin. De fato, peguei eles aqui. E isso aqui é uma briga boa pra mim. O problema é que o líder deles é um 2-4. O meu é um 4, né? Tá ok. Tá ok. A diferença numérica vai ganhar aqui pra gente. A diferença numérica vai ganhar pra gente. Imagino eu. Foram rolagens tão boas. Nós vamos perder, não é possível. Esse cara vai fugir lá pra sabe, sei lá, Deus onde. Eu queria parar a siege desse cara. Seria bem importante. Nacional Unrest de Advisor Post. Ok. Queremos isso. Preciso vir pra cá. Preciso começar essa siege aqui right away. Provavelmente já tem siege na minha capital. Não. Os caras estão atacando Oirat. O exército de Oirat. O what? Ah, não. Isso aqui é o exército de Karadel. Ok. A gente vai perder essa guerra. Ah, essa guerra aqui vai ser complicada, galera. Vai ser bem complicada. Chega no dia 2, eu chego no dia 29. Primeiro e dois, acho que estão ok. Pega esse cara aqui. Aí a gente pega aquele cara ali em cima. E vem fazer siege na... aqui embaixo. Acho que eu não consigo pegar nada desse cara que seja interessante. Por exemplo, eu não consigo forçar que ele seja meu tributário, coisas desse tipo. Talvez até uma paz branca aqui, ou só pedindo grana, já seja o suficiente pra gente, né? Grana só pra sustentar nossa guerra e é isso. E é isso. 59, nós poderíamos guerrear com esse cara de novo. Deixa eu ver quanto tempo. Ainda falta bastante para ele aceitar esse tratado. Deveria ter deixado um pouco de exército aqui. Ok, a gente vai conseguir colocar um regimento aqui em cima, certo? Pra cá.
eu não vou consolidar esses rendimentos, eu preciso fazer reinforcement, ok? E eu preciso ajudar Shagatai, né? Porque sozinho eu não vou dar conta de Oirat, é impossível. Eu preciso da ajuda de Shagatai. Então, assim que esse cara aceitar, talvez o máximo cancelar essa aliança aqui. Eu só preciso de 3 regimentos. Acho que isso é o suficiente. Vou vir pra cá pra se recuperar. Tá? Fica aí. Deixa esses caras espalhados pra gente continuar fazendo looting. Provavelmente é o que tá financiando meus exércitos aqui nesse momento. Aumentar a velocidade, deixar as coisas acontecerem, 21%. Talvez ele já sente, ainda não. Falta um pouco. Mais 2 ticks. 2 ticks ele aceita. O exército dele tá voltando, tá se recuperando. Meus caras aqui estão sofrendo bastante. A gente já basicamente tá só com o meu exército, é isso? Cadê o exército de Shagatai? Ah, tá correndo pra cá, ok. Shagatai, você poderia fazer siege aqui, por favor? Essa siege aqui seria interessante pra gente. Aqui é muito perigoso, mas aqui ainda é válido. Seu capital tá caindo, Shagatai. That's not good. E aí? Você? Ainda não. Mais um tempinho. Ok. Caiu. Ele provavelmente me daria mais coisas, mas sinceramente não vale a pena, tá? A gente vai com isso aqui. Eu vou ganhar um pouco de grana, imagino eu, certo? Vou ganhar aqui 140 ducatos e é isso. Tchau. Vamos vir pra cá. Vamos pra cá primeiro. Pra gente reunir esses exércitos. Korshin imediatamente me anunciou como rival. Yay! Tá, isso tira alguns exércitos do lado deles, mas não o suficiente, eu acho. Não o suficiente. Apesar desses caras estavam fazendo siege aqui, as coisas não estão boas nesse lado, certo? Os caras estão sendo invadidos aqui totalmente. Vem pra cá. Deixa eu colocar esse líder aqui. Ou se eu vou colocar esse líder aqui. Ou se eu vou colocar esse líder aqui. Por favor, vocês também venham pra cá o mais rápido possível. Vou tentar fazer a siege aqui que nós precisamos. Galera, vou encerrar. Tá complicado. Não é o melhor start. Daria pra fazer melhor. Mas é o que nós temos por enquanto, tá? Meu nome é Waka. Muito obrigado por ter assistido. Espero vê-lo em breve. Aquele abraço. Até mais. Tchau, tchau.